Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre a XP. XP, BTG, o que tem em comum um com o outro? Porque a XP está desesperada aí com os clientes que vem tendo rumores sobre investimentos, perda de clientes, levando para o BTG. O que está acontecendo com esses burburinhos da internet sobre esse assunto? Que iremos trazer aqui no canal hoje. Nós somos o maior canal de cartões e bancos do país. E eu convido você a se inscrever nesse canal, dar um joinha pra gente aí, um likezinho, pra gente poder continuar crescendo cada vez mais e poder trazer esses benefícios de vídeos para vocês de graça, aqui totalmente gratuito, para vocês continuarem aqui com a gente no nosso canal do YouTube, tá bom? Estamos aí no nosso clube, o clube do YouTube, onde você pode falar comigo por e-mail, iniciante pleno, diretamente comigo por e-mail, vídeos exclusivos todos os dias, além de lives exclusivas para membros, e poder falar comigo também por e-mail. Já o grupo Ama o Alta Renda, participa do grupo de viagens, imersões de passagens aéreas todos os dias. Passagens como essas, baratas. Olha que barato essas milhas, para você viajar no nosso grupo de viagens todos os dias. Um luxo de viagens, tá? E além disso, você fala tudo que eu falei para vocês que tem no grupo Iniciante Pleno, você também tem no grupo Ama o Alta Renda, e pode falar comigo pelo WhatsApp promocional, uma campanha para o clube Ama Alta Renda. Já o grupo Black Card Luxo participa do grupo Black, Diamante, imersão de passagens e ainda fala comigo direto pelo WhatsApp. Tira dúvidas a qualquer momento comigo pelo WhatsApp. Maior especialista de cartões e bancos do país, você pode ter o contato comigo direto pelo grupo do Black Card Luxo. Seja bem-vindo, só clicar no QR Code aqui, vem pro nosso grupo. Vocês devem estar vendo aí vários rumores na internet sobre a XP, vários movimentos, né, de clientes falando que vai tirar o dinheiro, levar pro BTG. O cartão BTG Ultra Blue chegou com tudo, ilimitado às salas do Lounge Key, o titular adicionais e 12 convidados, 3,5 pontos por dólar, até 3,5 pontos por dólar gasto, pontos que não expiram e que pode transferir para Livelo ou para Azul Fidelidade, e ainda poder isentar anuidade com R$400 mil apenas no cartão de metal Ultra Blue do BTG, e podendo ainda contratar até 7 cartões adicionais totalmente gratuitos ao cartão Ultra Blue do BTG, e ainda assim fazer vários aportes de investimentos com o BTG. Mas o que tem a ver com a XP? Tem a ver que a XP sentiu o baque, principalmente do BTG, que é o seu concorrente direto, né? O banco BTG, ele é muito forte na área de investimentos, e o BTG também vinha perdendo clientes para os parceiros, por exemplo, C6 Bank, que lançou um cartão Grafeno ilimitado com 5 milhões de investimentos. E a galera, hoje em dia, quando fala-se de investimentos, eles querem, além de investimentos, eles querem algo mais. E alguns bancos não têm esse algo a mais para dar para seus clientes. A XP foi uma das que, no começo, foi irredutível a falar de cartão de crédito. Depois ela lançou o primeiro cartão de crédito com 2 acessos no Dragon Pass. Depois ela alterou para 4 acessos, criou o XP One com 2 acessos, com 50 mil de investimentos ali, para poder usar a sala VIP, colocou regras que dificultou ali os clientes a usarem a sala VIP. Depois veio atrás com R$250 mil, liberava 4 acessos para o cliente. Ou seja, o mercado foi crescendo, foi chegando novos cartões de crédito limitados, com mais benefícios para clientes investidores. E a XP continuou com a sua jornada ali de cartões fracos ao mercado, depois que chegaram vários outros melhores, né? E a XP, então, decidiu, vai lançar o seu cartão XP Visa Infinity Privilege, um cartão feito de metal com vários benefícios para os clientes da XP, para tentar manter o cliente XP juntamente na sua área de investimento. E recentemente nós recebemos informações de alguns membros que são clientes da XP, que alguns escritórios autônomos, ali a gente fala de escritórios que trabalham com investimentos com a XP, ofereceu para os clientes 200 mil pontos da Livelo para evitar que o cliente tirasse investimento para poder levar para o seu principal concorrente, o BTG Pactual. Ou seja, a XP vem sentindo o baque dos clientes de alta renda quererem mais benefícios saindo pela tangente para poder manter o próprio patrimônio com um grande banco, no caso o BTG é um grande banco, e também o seu cartão que é de metal e que é ilimitado, melhor que o da XP, que só tem 2 ou 4 acessos. Então a XP se prepara para lançar o seu cartão de metal
o cartão XP Visa Infinity Privilege, que teremos aí para esse cliente XP o Privilege, ele terá aí até 4 pontos por dólar gasto, sendo 3 pontos nacional, 4 pontos internacional e cashback bem parecido com o do BTG Pactual também. O do BTG ele pontua 1.5 cashback nacional ou 1.7 fora do Brasil. Do XP vai chegar até 2% de cashback para seus clientes do XP Private. Os investimentos serão a partir de 1 milhão de investimento para manter o cartão, o XP Visa Infinity Privilege. A partir de 1 milhão será autorizado o cliente a ter esse cartão e limitado a salas VIP. No primeiro momento, o cartão chega com acesso ilimitado às salas do Dragon Pass para titulares adicionais e convidados, mas também há rumores que chegará com o cartão com Lounge Key. Então ainda não está batido o martelo qual é o programa exatamente, como que ele chega, se ele será o Lounge Key com o Dragon Pass ou só o Dragon Pass. Acredito eu que o Dragon Pass é a certeza, agora o Lounge Key ainda está numa interrogação, né? Mas de qualquer forma, o cartão ele chega para o cliente da XP no momento que a XP está sentindo o baque dos cartões de alta renda das corretoras, né? A Genial lançou recentemente um cartão ilimitado às salas do Lounge Key, o titular, adicionais, são 5, e tinha convidados. Não aguentou o baque, tirou os convidados, manteve apenas titular e adicionais. O cliente que tira o investimento, eles dão um downgrade no cartão para o Platinum, né? Então a Genial sentiu esse baque. A XP sentiu também, ela está mudando agora as formas de lançamento desses novos cartões. A XP vai trazer, inclusive, um novo cartão para um segmento mediano, que é o Exclusive. Cartão XP Visa Infinity, exclusivo para clientes que têm um valor de renda menor aí para seus clientes. E o cliente exclusivo da XP, ele chega aí com uma pontuação diferenciada também, né? Ele vai pontuar aí 2,5 pontos por dólar nacional e 3 pontos por dólar internacional. Cashback também terá. Caso ele não queira os pontos, ele poderá pontuar até 1.5 de cashback nacional e 1.7 em compras internacionais. Sala VIP, ele terá até 6 acessos às salas do Dragon Pass. Até 6 acessos às salas do Dragon Pass. Ainda não batido o martelo também referente a este assunto. Os investimentos mínimos para esse cartão exclusivo XP será a partir de R$300 mil a R$999,99 para manter esse cartão. E a partir de 1 milhão, então, será o XP Visa Infinity Privilege. Conforme eu disse para vocês nesse vídeo, XP Visa Infinity de metal, ali eu traço as informações para vocês sobre esse novo cartão que a XP está preparando para lançamento. Agora surge também aí por rumores, tá? Tudo isso que eu tô falando para vocês é alguns rumores, mas que é a pura verdade que vai acontecer com o cartão e os cartões da XP. XP passará a ter, então, 4 modelos de cartões. O cartão XP One, que é a entrada, né? O cliente investe R$5 mil. E esse cartão, ele tem apenas cashback, que pode variar até 1% de cashback nas suas compras. Compras a partir de R$1.500 a R$2.999,99, ele vai pontuar 0.50. E a partir de R$3.000 de gasto, ele pontua 1% de cashback e tem 2 acessos ao Dragon Pass, desde que ele gaste por mês R$3.000 na fatura. Já o XP Visa Infinity, ele tem ali com R$50.000 de investimentos, ele tem também 4 acessos ao Dragon Pass, também desde que ele gaste R$3.000 por fatura ou investimentos a partir de R$250.000, para poder manter os acessos livres na sala VIP, que são 4 acessos, né? E já o XP Exclusive, ele chega ao mercado também com até 6 acessos na sala VIP do Dragon Pass e com investimentos a partir de R$300 mil. E o XP Privilege, ele é a partir de R$1 milhão, que vai pontuar até 4 pontos por dólar ou cashback para o cliente, aí até 2%. Ou seja, chega no mercado os cartões ilimitados às salas VIP com pontuação, cashback e também com anuidade. Essa anuidade do Privilege pode ser aí até R$4 mil, como eu disse para vocês no nosso vídeo, né? É uma forma de fidelizar o cliente a um segmento, que no caso XP é um grande banco, uma grande corretora, e que agora vai trazer para o seu cliente para se manter ali junto com a XP o cartão XP Visa Infinity Privilege de metal, que é o que vai ser mais procurado para os clientes XP, não é verdade? Então o XP vai entrar no pódio aí, XP vai entrar no páreo dos melhores cartões também no mercado, agora sim ela vai chegar com aquela fama de ser um dos melhores cartões de mercado, sim, chegará, porque a pontuação é boa, terá bons benefícios, porém, o spread não é tão legal, né? O spread da XP é 5% e o IOF de 4,38% para fora do Brasil. Então, spread alto, IOF, né, para o cartão de crédito XP Visa Infinity. Tá aí para vocês novidade no canal Cartões de Crédito Alta Renda, o maior canal de cartões e bancos do país. Tudo isso eu esclareço lá para o nosso grupo Black Diamante
do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda, que já somos mais de 6 anos de membros do Black Card Luxo dentro do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda, no nosso grupo do WhatsApp. Se você quiser participar do nosso grupo, quiser saber de tudo que acontece em primeira mão no mercado de cartões, bancos, financeiras, aqui pelo canal Alta Renda Cartões, só clicar nesse QR Code que você será transportado para a página do YouTube, escolha o Seja Membro Black Card Luxo e você vai participar dos nossos grupos do WhatsApp. Para entrar no grupo, chama o meu irmão, o Edinho, nesse telefone, 16981019581. Temos também o grupo de viagens, onde nós emitimos as melhores passagens aéreas, imersão de passagens com milhas, um luxo de passagem barato com milhas, para você conhecer o mundo através das milhas, pelo nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, vamos para os abraços, então. O abraço de hoje vai para Francisco Silva, um grande abraço. Fernando Fernandes, um grande abraço. Kleber dos Santos, um grande abraço. Maria Tereza Santos, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.